Quem curtiu esse vídeo aí, ó, gostou do vídeo, dá aquele like, se inscreve no canal, compartilhe nas redes sociais, clique no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e não esquece de compartilhar aí nos grupos de WhatsApp para poder fortalecer o canal aí. A gente sempre tá falando um pouquinho aí com a galera, beleza? Aquele forte abraço a todos aí e fique com Deus e até o próximo vídeo.